Ai, gente, tô com uma dúvida. Would you help me? Can you help me? Can you? Could you? Ficou com dúvida? Can, could, would? E agora, tia? Peraí que eu vou te ajudar. Também já me perguntaram como que é essa diferença. Há pouco tempo atrás a gente gravou o may e o might, as diferenças entre o may e o might, e agora a gente vai falar do can, do could e do would, quando que a gente deve usar, quais são as diferenças em termos de significado. Então, primeiro de tudo que vocês precisam saber, e a gente já falou sobre isso no vídeo do may e might, que eles são todos verbos modais. E o que é um verbo modal, tia? O verbo modal, ele é um verbo um pouquinho especial, um pouquinho diferente dos outros verbos, porque ele não precisa de um auxiliar, então você nunca vai ter um do, um does, um did junto com ele, tá? E ele também é um verbo, vamos dizer assim, autossuficiente. Quando você quer fazer uma negativa ou quando você quer fazer uma interrogativa, você usa o próprio verbo, can, could, would, para fazer essas interrogativas. Então, ele tem essa característica por ser um verbo modal. Então, o can e o could em específico, eles servem para duas funções. Então, eles servem para quando você for fazer um pedido, pedir permissão para fazer alguma coisa. Can I go to the bathroom? Can I have some coffee? Can I have a Diet Coke, please? Então, nesse sentido, quando você estiver pedindo uma permissão, você pode usar tanto can quanto could e até o may que a gente viu naquele vídeo lá, tá? Então, serve para isso. A diferença, gente, é que o can e o could, eles também falam de habilidades, coisas que você consegue fazer. Muitas vezes, quando você for buscar no dicionário, a tradução do verbo can ou do could vai estar como poder. Mas não é no poder no sentido de. Não, não é I got the power. Na verdade, ele é can no sentido de habilidade, de conseguir fazer alguma coisa. Eu consigo nadar, por exemplo. Eu consigo voar. I believe I can fly. Não é assim que fala? Então é no sentido de conseguir fisicamente e mentalmente alguma coisa. Então, eu conseguia nadar quando eu tinha 7 anos de idade. Aí a gente vai pegar esse can, que é no presente, e vai, vamos dizer, transportar ele para o could. O could nada mais é do que o can no passado. Então, I could swim when I was 7 years old. Tá? Então, eu consigo fazer alguma coisa hoje. I can swim today, hoje, presente. E I could swim when I was 7, passado. Tá? Então, nesse sentido de habilidade também. E o would, gente, a gente vai usar muito mais no sentido de pedir alguma coisa. Lembra que eu sempre falo, ah, você vai pedir alguma coisa no restaurante? Combina o would com like e pede. I'd like some coffee, I'd like a hamburger. Se você for oferecer alguma coisa para alguém, would you like some coffee? Would you like some tea? Tá? Então a gente usa nesse sentido. Mas o que que significa esse would? Eu sempre falo para os meus alunos que o would sozinho ele não significa nada. Mas quando você combina o would com um verbo, coloca um verbinho do lado dele, ele vira o futuro do pretérito em português. Sério, né? Tipo, tia, você jura que eu leio o que é futuro do pretérito? Tá bom, vou te explicar simples. Todos os verbos terminam com iria. Iria, faria, gostaria, amaria, cantaria, dormiria, blá blá blá. Todos esses verbos são o futuro do pretérito. É isso que o would faz. Então vamos imaginar. O verbo do é fazer. Would do, faria. O verbo love é amar. Would love, amaria. Então é só fazer essa combinação para transformar tudo em futuro do pretérito. Fácil essas diferenças, né? Well, guys, I hope I could help. Eu espero ter ajudado vocês. Se você gostou desse vídeo, dá um like que a tia fica super feliz. Adoro quando você vem aqui, pergunta suas dúvidas, deixa suas dúvidas aí nos comentários. Vou estar sempre interagindo com vocês. Agora a gente tem um grupo lá no Facebook. Vou deixar aqui na descrição o link para você interagir mais comigo, conversar, mandar suas dúvidas, colocar algum vídeo que você acha legal para aprendizagem de inglês, tá bom? Essas aqui são as minhas redes sociais. E se você ainda não se inscreveu, se inscreve agora, ok? Bye bye! Até quinta-feira que vem.